are born of two universes, each of them imperfect, each afflicted with the cancer of organic life. Okay. From their ruins, a new universe shall be forged in the fire of the stones of reality and space. Saquei. All life remade in our image, in steel, free from the sins of the flesh. We are Ultron Sigma. We are your God. Cara, Versus Games tem que parar de, tipo, fundir os vilões. Teve o jogo também do Mortal Kombat contra DC, né, que fundiu o Darkseid e o Shao Kahn. É, ficou o Dark Khan. E também não deu certo. Isso é um meme que eu sei. Todos os personagens, por alguma razão, sempre referem uns aos outros pelo nome, assim. É nunca você, ou e aí, cara, tudo bem? Não, é X, ou Strider, ou Capitão América. Não, não, não existe, tipo, broderagem, sabe? E aí, amigão, como é que tá? Não tem um você, ou é sempre Thor, sabe? É uma tentativa de ficar falando o nome da propriedade intelectual muito, muito ferrada, tá ligado? Tá bom. Caralho, deu uma lagada aqui. Chun-Li, Captain Marvel, shall we? Elas deveriam se conhecer pra estar se referindo assim? Ou isso é ela sendo... É, tipo, como que eu vou falar? É, educadas, né? Estão chamando uma pela outra pelo título. Apesar de que o título Capitã Marvel e Chun... Apesar de que Chun-Li não é o título, né? O nome dela. Enfim. Eu posso dar algo especial? Posso. Legal. Bacana, bacana. Cara, o Durek, tipo... eu tô tendo, tipo, que... esperar a tela de carregamento. Ah, vai continuar? Não vai. Tem, tipo, tela de carregamento. Aí roda o jogo. Aí cutscene. E, tipo, eu enfrentei dois robôs, tá ligado? Em, tipo, 5 segundos. Mano, eu acho muito maneiro quando o cabelo da Capitã Marvel fica assim. Eu gosto muito mais da Capitã Marvel quando ela tá de moicano. Capitã Marvel de moicano com a máscara é irada, velho. Ué? A gente tava falando que os caras não iam ser de carne... Esses caras são de carne ainda. Aí com o bagulho dos nomes. E você, Thor. Sabe, ele podia ter só falado, e você... Mas não, ele tem que falar, e você, Thor. Super Hero Landing. Stark? Spencer? O cara nem falou nada, tá lá do outro lado, os caras já estão falando o nome dele. Only your foolishness, Iron Man. Haha! I like him! 7-6. Ele tá competindo com alguém, é isso, Dante? Cara, esse Dante tá bem esquisito o rosto dele. Ah, ele tá competindo com o avião. Até parece que o Gavião ia tá conseguindo competir com o Dante. For you, Rocket, anything. Ebony, ivory, caraca, essa cena foi tão forçada, cara, que meu Deus do céu. For you, Rocket, anything. Ai, meu Deus, cara. Cara, o pacing desse jogo é muito doido, cara. Porque, tipo... Comandante Redfield. Não, sabe, você tem 2 minutos de cutscene, aí você tem, tipo, 30 segundos de gameplay e volta pra mais 2 minutos de cutscene. Que loucura, cara, sabe? For you, Rocket, anything. O Dante Brother do Rocket é muito bom, cara. Uau! 10 segundos de gameplay depois daquele
Depois daquela cutscene. Meu Deus, mano, eu não jogo o jogo. Mano, trapézio descendente, mano. X-Guard, prisão subterrânea. Meu Deus, é quase um grupo de RPG isso aí já, né? Pare do D&D. Cada um é um personagem Porto? muito louco e muito diferente um do You outro. feel it? Ok, dessa vez eu vou enfrentar mais do que dois personagens. Vou enfrentar quatro. Mano, por que que o Chris é o líder do bagulho? Você é um doutor estranho aí, mano. O cara pode ver as possibilidades, fazer umas magias muito loucas. Por que que o Chris é o líder da equipe do... Caraca, cara, não faz sentido nenhum. Não era nem pra tentar dar esse tiro, né, velho? Dar o tiro nos robôs ao lado. Porque esse é óbvio, né? O cara não vai. O Gavião não vai dar uma flechada e falar, porra, acabou o problema aqui, matei o Ultron Sigma. Cara, o Spencer falou alguma palavra? Acho que ele não falou, né? Alguém olhou pra ele e falou, Spencer! Porque todo mundo tem que falar o nome de todo mundo. Mas ele só ficou, tipo, tomando porrada agora, né? É isso? Ele não falou nada, né? Eu acho que não. Ah, isso foi maneiro, vai. Tá, não foi não, coitado. De onde saiu esses random, mano? Só uns random aleatórios de Asgard. Cara, esse Thor também é bem esquisito, né? Mano, o Spencer não fala. Eles não contrataram o dublador do cara? Qual que foi? Fui espancado pelo Ultron Sigma. Eu não tinha que ganhar, não, né? Não, ok. Então tá tudo bem. Meus 30 segundos de gameplay foram bem sucedidos, pelo menos. Apesar da derrota. You're going down, Ultron Sigma. Uau! That's it. Some banal is. Doctor, get us out of here! With pleasure, Captain! Todo mundo pulando no buraco, tá esquisito. Torre dos Vingadores. Uau! E ele está machucado ou infectado, sei lá. Deu um foco gigante no braço do cara. Cara, ninguém tá olhando pro cara. O cara tá falando, explicando o bagulho e todo mundo olhando pro cara preso. Uau! O Spencer falou, finalmente! Marvel vs Capcom. Guerra Civil. Ok, acabou a Guerra Civil. É isso? Ou não? Ué! A gente não acabou de lutar? Qual que é o sentido dessa progressão para essa cutscene? Isso, o cara tem um pressentimento, ele sentiu que o Thor tava possuído. Que isso? O Thanos é doidaço, né, cara? O cara simplesmente sentiu, ele falou. Eu sei que este cara está com o vírus. É o detector. Boa, Arthur! Mostra quem é que manda, moleque. Mano, sei lá, velho, tipo. A gameplay não conversa, tá ligado? Com as cutscenes. É tipo 30 segundos de gameplay. E aí de repente volta pra cutscene de novo. Sabe, eu acabei de derrotar o Thor, e aí agora, tipo, é como se eles nem tivessem lutado. Realmente o modo história desse jogo tá pecando demais, cara. Parece muito que, tipo, eles fizeram a história toda e falaram, tá bom, aqui a gente vai colocar gameplay aqui, gameplay aqui, gameplay aqui. Sabe? Tipo, eu quis dizer no sentido, tipo, eles fizeram todas as cutscenes. E não... Sem saber onde é que ia ter as lutas, tá ligado? Valkanda. Valkanda é mistura de alguma parada de Monster Hunter com Wakanda, então. Que isso? Rio Cientista. O cara veio estudar as anomalias todas. Rio Cientista é foda. Tá com os bracinhos pra trás, mano.
O rio intelectual, né, mano? Oxi. O timing, né, mano? O cara fala do cientista, o cara pula e chega. Nossa! Ah, ele tava preso. Eu pensei que ele tava sendo, tipo, intelectual. Com os bracinhos pra trás, mano. Eu não tinha interpretado. Que tava preso. Ai, meu Deus, cara. Nossa, mano, eu vou muito perder. Por favor. Ok. Num pixel de HP, mas consegui. Caraca, cara, o Hulk dá muito dano nesse jogo. Não sei se é por causa do modo história ou sei lá, mas ele tá dando muito dano, cara. Chegou o clã. Uma barreira foi rompida. Puta, mas vocês também. Os caras chegam pra pedir o bagulho. Ainda são seguidos pelo Ultron Sigma. Pra dar, sabe? Por onde passa essa galera tá criando discórdia, mano? Será que o Hulk vai passar o jogo inteiro fazendo só ao invés de falar? Ou será que vai ter o Bruce Banner? Ou será que o Hulk vai falar? Hulk e eu vamos defender a cidade. Os caras tava lutando há um minuto atrás. Toma essa aí, maluco. Tá, isso até que tá sendo bem maneiro. Porra! Não! Ah, eu pensei que ele ia usar o Hadouken pra, tipo, forçar o bagulho como se fosse um prego, martelar um prego em cima do bicho. Mas não, ele só acertou o bagulho e o Hulk caiu no mesmo lugar com a pedra em cima. Ele falou. Nossa, esse rio tá bem esquisito, né, mano? King cannot see when he must change. Then he is not fit to lead his people. Take it and go. Umbrella. It's the mayor, Mike Hagar. Is he alive? You just kidnapped the wrong mayor, buddy. Oxi. You just kidnapped the wrong mayor. Ah, a cara tá putaço, mano. Sabe, novamente a gente cai naquela coisa de tipo, mano, o que que tá acontecendo, velho? O Modok é um personagem que eu acho muito da hora, velho. Ele é muito esquisito, mas ele é muito da hora. Visualmente, assim. Oh, Humpty Dumpty doidão, tá ligado? Nemesis.
Deus. O Nemesis até que tá bacana nesse jogo. Pelo menos eu acho, né? Eu achei bacaninha, visualmente falando, né, no caso. Ui. Shut it down now. It's here. Our masterpiece. What day you dared cross Mona? We need to go. We need to go now. Vocês conseguem imaginar que esse é o Nicolas Cage? Porque eu consigo. Nossa senhora. In you, a fire for justice, for retribution. Not for me. Orphan me. Oh. No. A pity. We have so much in common. Our passion. But if you will not give me what I need, I will take it from you. Pera. Não. Eu não vou ter que lutar com a Morrigan simplesmente porque... Não. Não. Não é possível. Não é possível. I have no wish. Não é possível, cara! Porra é essa? Ok, aparentemente é a entidade sombria. Oxi. Danger! Shield at 20. E o escudo. 20% pra ele já, os caras já entraram, então não tava em 20% porra nenhuma. Eita, tem um Ultron Sigma junto. Ok, às vezes acerta. Absolute Power. Caralho, quebrou a joia da realidade na mão. Ah, era um holograma. Calma, como? Ah. Você nos feriu. Você nos feriu. Isso doeu. So, do you take like regular batteries? And what of Grandmaster Mayo? Engage him only as a last. Looks like it could really do some damage. What's the biggest thing you ever killed with that bad boy, huh? Rocket, are you listening? Yeah. Crash No Moon, find the core, nab the power stone, boom! Home in time for cocktails. That's actually pretty good. Nex, what happened? You tried to kill us, but no hard feelings, huh? Porra, o Zero, que é muito mais fácil de explicar ser afetado por um vírus de computador, tomou a porrada e ficou de boa. Mas o Thor, não. O Thor tomou porrada e continuou do mal. Death has no dominion over me.
yet still you die. Ué! A morte não tem domínio sobre mim. Mas você morre. Looks so insignificant. Porra! Que onde isso parece insignificante? Eu gosto do design do Jedha. O Jedha é tipo... Não nesse jogo, né? Nesse jogo ele tá meio feio. Mas o design no overall do Jedha é bem bacana. Todos os personagens do... de Darkstalkers eu acho bacana. Ou Vampire Savior, se preferir. Frank fazendo o que ele faz de melhor. Get the stone back to the tower. Go! Dark, heads up. And I didn't get you anything. Que foi isso? Carol, meu Deus. Say again. Attempt failed. The core has entered the atmosphere. EAD, gente. EAD é difícil. Get back to the city. Se até a Capitã Marvel buga falando online, imagina as aulas no Zoom. So what option? Solado. Dr. Strange, can you redirect? Of course, Captain. I have it in hand. Fool, you have given us the tools of your own extinction. The living of two universes shall be laid to rest in a single grave. Where there is sinew, let there be steel. We were exposed. Confirmed. I'm detecting traces in the system of every one of us. Synthetic and organic alike. How much time do we have before we turn? It's hard to say. Hours rather than days. I can find no way to suppress the progress of the virus. If we're to stop it, Ultron Sigma must be destroyed. Sentido disso, cara. Que bagulho quebrado, velho. I'm dead. Mano, essa luta contra o Jedha, eu tive que... Mano, sei lá, velho. O cara era muito bom. Do nada, teve um... um spike de dificuldade inacreditável. Eu tive que jogar de uma forma muito barata, cara. Foi muito na maciota. Thor,
You want me to go up against him? He's gonna kill me! Stark, we should go. Guys, we're late for the party. Come on, it's time for a grand entrance. Bend is already here. And the Soul Stone is ours. Sorry, guys. Were you waiting on me? You've betrayed us. I can live with that. You won't. Heroes, we admire your spirit. Now, with the Soul Stone, we'll take it from you. What's happening to us? Only the most noble of souls are strong enough to bear the power of the Soul Stone. And you've got no soul. No way to channel the stone's power. I'd take a step back if I were you. We cannot be destroyed. We are perfect. We are Ultra Omega! Perfect. Meu Deus, velho. Olha o canhão dos Power Rangers, velho. Infinity Buster. É, o canhão do infinito. Lá vai! Lá vai! Nossa senhora! Eita! Heroes, lend me your strength. I will channel it into him. Oxi! Levanta as mãos. Mega Man fazendo. Mega Man não, X fazendo a Jank dano. Todo mundo em idol. Ninguém nem tá fazendo nenhuma pose diferente. Lá vai! Boss de Final Fantasy em Fighting Game? Aqui não, maluco. Sigma? Destroyed. So, what the hell happened? We won? Yeah, I get that. But with Ultron Sigma gone, shouldn't things go back to the way they were? No! Right. Time rewinds, the universes separate, the dead come back to life, etc., etc. This universe was forged with the space and reality stones. Only by their power could we undo all that's been done. And the reality stone is cracked. Then I guess we're stuck with each other. Rockets. What? I was just gonna, you know, take him for safekeeping. The stones are too dangerous to be borne by any one of us. Then between the heroes of both dimensions, we must share this burden. There shall be 6 custodians of the stones. 2 entrusted to Earth, 2 to Exgard, and 2 to the Dark Kingdom. I pray that we never again need call upon their power. But if that day comes, we shall be ready. Por que é você dando o último discurso, cara? Tu ficou o jogo inteiro sendo um dos vilões. So what do we do now? We rebuild. We honor the dead. How? By protecting our new world together.
É isso? Bom, tudo bem, tudo bem. História de jogo de luta, né, gente? Não tem muito o que falar. Pera, tem mais. Tem mais. Have you come seeking forgiveness, my love? Retribution. Thanos, there is no power that can harm me. In your universe, perhaps. The Satsui no Hado has conquered gods and demons. Satsui no Hado. O Thanos falando Satsui no Hado é muito engraçado. Caraca, ele vai mandar um Hadouken! We shall see. Thanos vai mandar um Hadouken na Death, mano. Isso foi da hora, isso eu achei maneiro.